Boa noite. São aproximadamente 8 da noite de segunda-feira e o tempo é curto. O tempo também era curto ao fim de tarde de gravação dos áudios que você ouvirão a seguir. O tempo também é curto, felizmente para você. Esse desespero silencioso só vai durar alguns minutos. Por isso, optamos por deixar o mais desesperador possível nesses poucos minutos, que é para não desperdiçar o seu tempo. Por isso, juntamos aqui as duas coisas mais abomináveis que a raça humana já viu. São essas: o speed paint e a conversa de adolescente. Desejo boa sorte e um bom dia a todos que ouvem esta gravação. Pelo que eu sei, o truque para ficar famoso em speed paint no YouTube é desenhar anime. Então é o que eu tô tentando fazer. Ó, desenhar, fazer os olhos tortos. Oh, meu Deus. Anime e olho torto. Eu preciso desenhar anime, fazer o olho torto e colocar o BTS na thumb. Mano, tem claramente tudo a ver uma coisa com a outra. E a gente vai só fazer que nem podcast. Só conversar e os guri. Eu acho que sim. Só que a gente vai ter que fazer isso rápido. A gente tem que pegar um assunto e terminar ele muito rápido. Tá, então que assunto a gente vai pegar? Vai ser só um? Vai ser mais de um? Eu acho que a gente devia meter uma metalinguagem de tipo assim, não, esse vídeo ele podia ser melhor, ele podia ser mais trabalhado. Infelizmente, são 4 da tarde de segunda-feira e a gente ainda nem acabou todo os trabalhos que tem pra fazer. Que é pra entregar hoje. Que é pra entregar hoje. 3 filmes para levar em uma ilha deserta. Quais são eles? 3 filmes, ilha deserta. Jason. Não sei mais, mano. Não sei, eu gosto muito de Jason. Que mais? Gente grande. E Gente Grande 2. Zumbis renegados, mano. Mano, zumbis. Por quê? Eu acho que é a vingança das tartarugas no final. Mano, e sabe o que é pior? É que eu realmente acho que isso faz sentido na minha cabeça. Claramente. Tu acha que isso faz sentido na tua cabeça? Então é Mano, duvidoso na minha cabeça, até eu acho pra que isso ti. faz sentido. Tá bom? Ai, tu entendeu? Eu só formulei a frase errado, babaca. Tá bom? Não, tá bom. Mano, que mano, não, sabe? Não dá. O jeito que. Na quantidade em que as pessoas estão se matando, a gente vai morrer. Todo mundo. Mas assim, se é só não morrer. É só não morrer, lol.